próximo, então. Hã? Entendi. Se for gastar lá cada um 30 reais, você vai comer um negócio bem, velho. Mas não tem isso, né? Não, tem exatamente. Bom, se você colocar esse vídeo, você tá filmando? Se ele colocar esse vídeo assim, deslocar essa parte, vai dar um negócio engraçado, sabe? Compra um negócio grande? Não, aposta um negócio grande pra você comer. Jovem, que isso, hein, ó. Mais ou menos assim. Olha lá. Vapo, nego. Sartei. Tô fora. Faça seu regime, tenha essa leve estatura, né? Formosura de rapaz. Muito bonito, tá aí, escolhendo a água mineral. Aí, vai levar já? Vai levar aqui mesmo? Onde é que vai ficar e tal? É maravilha. Aí faz o seguinte, quando... E agora, onde parou mesmo? Meu namorado da brigada cheia. Já te parou no seu namorado? Se eu separei? Manda um salve pro pessoal que tá assistindo você lá, ó. Todo mundo lá, ó. Lá. Beijo, pessoal da BGS. Vem pra cá. Vamos comprar a tia. Compra. Compra que você vai ver. Manda um salve pro pessoal. Oi. É isso aí, pessoal. Obrigado. Não, vai. Não, brincadeira. Agora eu não quero mais. Tá certo, então. É nóis. Daqui a pouco a gente volta. Beijo. Nossa, o cara vai dar uma engordada hoje aqui, velho. Não, nesse momento a gente tá aqui porque tem muita gente que tem curiosidade, né, Preto? Curiosidade, bastante. Todo mundo chama o indivíduo de grilo. Então, a gente tem dúvidas, às vezes, queria saber de onde veio o apelido, de onde que surgiu essas coisas. Aí né? Nós puxamos a ficha do cara. É, aí você vai dar uma olhada, ó, na RG do menino. Felipe Grilo. É isso mesmo, Giovanni? Felipe Grilo, a galera acha que não é, né? É, o pessoal acha que é só apelido, mas é nome mesmo. Entendeu? Da puta que bota grilo no nome, velho. Fala pra mim. Teste de som, testando. Tá ouvindo aí? Filha da puta. Tá ouvindo aí? A gente tá com o fundador do Tibia aqui, ó. O cara que inventou o Tibia. Boa tarde. Boa tarde. Você fala português, é? Mais ou menos. Mais ou menos ainda. Chupa essa cana. E aí, cara, qual que foi a ideia de você lançar o jogo, velho? Pô, cara, tava naquela emoção lá. Muito louco de droga? Sim. Tô cansado de enfiar o dedo no toba? Não, não, aí não. Não chegou a cansar? Não, não cheguei a cansar. Entendeu? Tá ouvindo, né? É. Fazer o quê? Qual que é o objetivo seu? Tu vai lançar Tibia 3D? É, então vamos fazer de teste aí, né? Mas vamos ver se vai dar certo. Porque o PVP já conseguiu melhorar o PVP do jogo. Acho que melhorou o PVP? Ou cagou de vez no pau dos outros? Melhorou sim. Os ataques também estão muito baixos. Tá avançando o Tibia. Então manda um salve pro pessoal que joga Minecraft. Então, pessoal, que joga o quê? Minecraft. Minecraft? Que jogo é esse? Não sei também, cara. Veio na cabeça. Nem sei o que é isso. Valeu pela participação aí. Valeu. Fala bem português, cara. Obrigado. Thank you. Let's go! Okay, I'm Stefan Vogler from Zipsoft. And the best and the worst Tibia players you can find here on Programma Tibiano. Outro lado lá, esquece tudo aqui daí, entendi.
2 é nóis. Entendeu? Que apareceu 3 já? Foi. E salve, salve, tibianos e claro. Pera aí, volta, volta. É isso aí, BGS 2013. Sei lá, tá gravando já, velho? Verdade? Cacete aqui. Vamos ver o tamanho desse trem aqui, vai. O Lazareto não sabe porque que é gordo. Tem dois pés de duas pizzas. Ai, cara, ela. Não tem nem como abrir a porra. Olha aqui, vem grudar no bagulho. Dá até dó, cara, de abrir não a pizza. Não vou abrir mais, não. Ah, vem tão bonito, cara, olha. Não, aqui. A caixinha personalizada. De onde eu venho, a caixa é marrom, cara. Se eu não me engano, essa pizza deve ter saído por mais ou menos R$28. Tem que dar bom mesmo. Se você comprar só uma é quanto? R$28. 33. Ah, não, uma é 33. Uma é 33 e a Fanta é de ouro. A Fanta é R$7. R$7. E a Coca? A Coca é 8. Do onde eu vejo, a Coca é R$5,50, cara. É bom que você passa aqui, que você guarda, você já faz embrulha presente já com ele. Não, isso que eu vou levar de recordação. Se você me permitir, eu vou até pôr dentro da minha mochila. Se você me permitir. Então é isso, a gente vai comer e fique ligado aí. Pra vocês verem como a situação não tá fácil, até mesmo a Kali, até mesmo pessoas que gostam da Kali mudaram de profissão. Viraram casaca. Saíram do campo da justiça e foram para o campo da internet. Que isso? O que tá acontecendo? Que coisa é essa que acontece no mundo? Eu quero saber de você, Márcia, né? É, fala pra caramba também, é outra, viu? A mulherada de hoje em dia não fala. É, a necessidade, né? Tem que trabalhar, né? Ganhar dinheiro. Aí estamos aqui de bluegirls trabalhar. É, você vê uma que umas não fala, a outra é difícil parar, né? Mas estamos aqui. Por que você saiu da Cali e foi pra Tim? O que tá acontecendo? A Cali não tava me dando dinheiro, a Tim quis me contratar, eu vim, né? Fazer o quê? Entendeu? E a Kali joga do quê? Eu jogo de Gangplank. Tá certo. De Kali. E usa a Tim de internet? Não. Usa a internet de escada? Não. O que você usa? Usa o quê? Eu uso internet, mas eu não uso a Tim nem de escada. Eu não faço propaganda porque eu não tô recebendo por eles. Usa a Net? Não. Usa Vivo? Tá, eu uso Vivo. É de escada, então? Não é de escada. Hã? Entendi. É. Já o time da E você, como é o seu nome? Michele. Michele, você já se vestiu de cosplay algum dia? Não. Nunca colocaram você numa rascada? Não. Nunca fizeram você se vestir de uma pessoa que você não conhece? Não. Nunca fiz. Eu gostaria, mas não. Entendi. Nunca fizeram nada com ela? Nunca fizeram nada com você? Não. Que dó. Você joga o quê? Eu jogava Tibia. Jogava. Mas se o Tibia quiser me contratar ano que vem pra estar de cosplay, estarei lá. Cosplay do Tibia, você vai vir do quê? O que vocês quiserem. Do Nightmare? Não gosto. Não, do quê? Você conhece Tibia? Conheço. Conhece. Mas não jogo. Mulherado conhece Tibia, filho. Vai falar mal, todo mundo fala, mas já conhece. Hã? Quer ver o que aconteceu? Seu namorado joga? Jogava. Não joga. Joga? Tibia não, ele joga League of Legends. E por que ele parou de jogar Tibia? Porque ele não me dava mais atenção e eu tava brigando muito com ele. Não, é outra coisa. Pode falar. Pode falar que eu sei. Por conta disso, não me dava mais atenção, né? Né? Por quê? Então por que que é? Ele... Não, não dá atenção também é tenso. Você gosta de atenção? Todo mundo. Entendi. É... Faustão. Ô louco, meu! O que vocês quiserem. Você vai vir do quê? Do quê? Do quê? Do quê? O que vocês quiserem. Hã? Entendi. O que vocês quiserem. Do quê? Do quê? Hã? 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 O que vocês quiserem.
Serba no rolê. Rapaz, não tá gravando nada, não. Não tá gravando a puta que ele pariu. Manda um salve pro pessoal aí. Tá. Entendi, o salve deram um nóis. Sem mais. Ó, para o momento. Rodrigues, você tá aprendendo a mexer. Não, não abre como se fosse uma carta. É como uma notícia mesmo de um site. Rodrigo sempre ensinando os outros. Boa vontade do caramba. Puta lição de vida, velho. Uma hora da manhã, o preto puto da vida que tá. Tomar no cu, velho. Tá vendo? É a vida, né? Tá véio? Certo, tomando um galão de água. É nóis. Caraca, cara. Ó, o coreano tá. Né? Essa porcaria do chinês aí, os coreanos, filho da puta, tá fazendo barulho danado aí do lado aí, velho. É, o problema é que a gente parou de gritar pros coreanos dormir, eles estão derrubando coluna lá dentro. Eu vou descer a cama de lá de cima, eu vou fazer sexo aqui, ó, velho, nessa parede aí. Ele vai ver o que é barulho. É, vai bater, para ela ficar tensa. É. Oh. Cama entendeu? De madeira ainda, hein? Você cuidado, madeira, meu, vai estar sendo filmado. Até a voz a gente fala, viu? Olha, meu amigo, imita a mulher certinho. Agora, olha, meu amigo, dá igualzinho mulher, é embaçado falar. Ah, não dá não, velho. Aproveitar que o amiguinho chegou de mim, ele não vai nem reagir, velho. Não é de amiguinho, não. God of War, no peito, ó. Peito. Olha lá. Eu acho que ele não beija meninos, não, cara. É. Não beija rapazes, não. Tá, vamos lá. É, deixa essa porcaria. Galera, deixa ele pra lá. Mano, deixa ele pra lá. Manda alguém tomar um cu. Vai tomar um santo seu cu. Pro momento. Fiquem ligados nas próximas. É isso que a gente recebe em troca. Tá vendo? Chegar perto pra ouvir o barulho do ronco. Se ele acordar com a luz, pelo menos o ronco a gente pegou. Quer que eu leve lá? Quer? Aí. Trator bateu o cartão, a gente já tava trabalhando na madrugada. Bom, hoje último dia hoje. Opa, isso aí galera, valeu, último dia de BGS. Cansativo pra caralho, né? Porra. Quase vai dormir, preto? 4 horas da manhã, por causa de um filho da puta, taxista, autônomo, no cara, levou 2 notebook embora. Tá melhor que é nós essa porra. Tá bom no rolê. O Kevin saiu bem, ganhou uma diária de boa, né? Então, tranquilo. O Kevin, me dá o dinheiro do táxi, velho. O Kevin, ô velho, o Júlio, fala pro Kevin me dar pelo menos o dinheiro do táxi, filho da puta. Comprar uma pizza pra todo mundo degustar. Pra todo mundo o quê? Degustar. Todo mundo. Degustar. Da onde que ele é, velho? De Itaú de Minas. De Itaú de Minas. Ninguém sabe onde tem que ser cidade no mapa. Nem tem. Ai, caralho. Pô, pergunta pro taxista se ele não saiu numa saidinha de Itaú de Minas, velho. De repente ele tava de saidinha de tal de Minas lá, não vai devolver nunca. Lá não tem cadeia, não. Vou, vou, vou. E aí, cara, dá o seu depoimento aí sobre... A senhora Guilherme não teve uma noite muito boa, né? É, a olheira. Relatos dizem, hein, que... Explica pro pessoal o que aconteceu aí. Tomou uma UTI do táxi, velho. Tomei uma UTI do táxi, né? O cara foi mais ligeiro e os paranauê ficaram lá, né? O que ficou lá? É pra falar mesmo? Ué?
com os notebook lá. Vai rindo. Ah, tá. E quem tomou na bunda isso aí? É. Vai rindo se os vídeos ficaram lá, os vídeos do cravo ficaram lá. Você perdeu os notebooks, você fica de boa, velho. Não, eu não perdi, o cara saiu fora, mano. O cara, era pra ele ter saído do táxi, Entendi. Já viu qualquer taxista, cara, que tem coisa no porta-mala, o cara sai do carro e abre. É. Aham. Uhum. E ajuda a tirar. Aí você ativou o gosto de ontem pra tentar pegar. É, mano. Entendeu, não. Isso aqui é o que? Agora deu o seu depoimento a respeito do... Eu acho o seguinte, eu acho que eu tô um pouco me lixando, porque eu cheguei e batemos uma xepa aqui nas pizzaiolas, pizza de cachorro-quente. Aí você pergunta como que é uma pizza de cachorro-quente, vem aqui, salsicha. Vou mostrar essa buçanha aqui. Cara, salsicha. Salsicha, né? E batata palha. Entendi. Entendi, e né? E mussarela. Vem isso no cachorrão onde você mora? Só dog. Isso? É vagabundo esse hot dog, hein? Eu vou entrar no assunto de novo, vou lhe perguntar. Qual a diferença de uma pizza de 6 pedaços e de 8 pedaços? Qual a diferença de uma pizza de 6 pedaços e 8 pedaços? 2 pedaços. 2 pedaços. Agora, se você quiser uma pizza de 2 pedaços, como que viria a pizza pra você? 2 pedacinhos de pizza? Tipo isso aqui? Ou viria uma pizza inteira cortada no meio? Depende como você corta, 2 pedaços. Pô, a gente perguntou ontem pro cara que também quer a pizza, ele falou assim, temos pizza de 6 pedaços e de 8 pedaços, não importa o jeito que você corta, eu quero saber o tamanho da pizza. Eu quero saber o tamanho da pizza, onde já você viu isso, né? Sem noção, esses caras. Pizza de 2 pedaços, corta no meio, 2 pedaços. É sério. 4 pedaços, faz uma cruz e 4 pedaços. Você querendo saber, dá pra fazer uma pizza de 48 pedaços, se quiser. É tamanho normal, amigo, onde eu moro, a pizza muda o tamanho dos quadrados, dos retângulos. Losango. Tirar a câmera aqui, né? Pra não fazer propaganda dos caras. Não, mostra, vocês fizeram das putas aqui que quer rolar a gente. X tudo que é desse tamanho, 26 contos. Vem no papel de presente ainda, os gramas da pizza. É isso aí. Você não comer, você dá pros coreanos. Quer dizer, ontem deram pros coreanos aqui do lado. Eles foram ali na Augusta, nós estamos do lado da Augusta. Foram ali, cataram duas ontem, 3:30 da manhã. Esses coreanos, filho da puta do caralho aí. Nem barulho não fez essa porra. Nem barulho. Os caras são ninja. Os caras são ninja. É ninja, né? Se o cara estivesse fazendo alguma coisa lá, pega o movimento do traseiro ali agora. Eles estavam exatamente assim. Não pode ter muita elasticidade, né? Não pode ter muita elasticidade. Como seria a transa de um afro? Qual que é o movimento? Agora, já um afro descendente seria mais ou menos isso aqui, ó. Isso seria um afro. E o coreano? Coreano. Se ele fazer. Se ele fazer o movimento, repetir esse movimento nessa maneira, ele já gozou. Ó. É foda essa vida, né? Vamos pro BGS, né, mano? Falou, simbora. Fui! Pode não, que o barato é louco. Chega aí. Você não tinha ligado o microfone? Tá de novo, vai. Salve, Tibianos, estamos aqui no rolê aqui. Pulseira, o que você quer? A pulseira. Entendi. Ele quer a pulseira, tesourou o rolê todo aqui. Thank you.
coisa que nenhum tibiano viu, cueca do grilo. Tá bom, mas vinha do Paraguai? Não, cheio de bosta. Cueca do grilo é de marca.